Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio do Nosso Mundinho. E gente, hoje a gente vai quebrar a Bedrock no Survivor. É, garante. Ó, pra quem não sabe, quebrar Bedrock é uma coisa até que normal, só que de versão pra versão muda. E obviamente na 1.14 mudou também. Se eu não me engano, o sistema que o pessoal usa na 1.3 não funciona mais. Então eu achei um sisteminha novo aqui, o gringão soltou o vídeo hoje, mano. E eu vou estar fazendo aqui hoje, ok? Eu quero quebrar Bedrock logo, porque eu tenho medo que pare de pegar e depois eu nunca consiga fazer isso. Sem falar que também eu tenho que passar lá no Dend e reparar minha armadura, porque no último episódio na batalha a gente quase perdeu ela. O petróleo não vai precisar? Beleza. Mas ó, tá toda detonada lá aqui, vou ter que fazer tudo nela. Ah, e uma coisa que eu queria perguntar pra vocês é: tem algum jeito de conseguir corante preto sem ser matando o Lula? Não sei. Porque assim, de vez em quando eu preciso de corante preto e eu não tenho Lula toda hora pra ficar matando. Então, vocês sabem algum jeito? Comenta aí quem souber. Tá, a gente tem 14, acho que é o suficiente. É, vamos sair daqui. Enquanto a gente vai fazendo o couro, eu percebi que vocês andam pedindo pra eu trazer uns participantes muito surreal, tipo, sei lá, o Vinícius 13. Eu acho que se eu chamar ele no Twitter, ele nem vai responder, porque ele nem sabe que eu existo. Então, acho que é mais fácil vocês tentarem falar com ele do que eu, tá bom, gente? Enfim, então vamos tirando a pintura aqui da nossa armadura. Ó, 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 ah, ficou legal, pretona. As ovelhas vai ficar legal. Pló. Tá faltando uma. Ah, tá ali dentro. Ah, você achou que ia escapar, né, safadinha? Vem cá, vem. Pronto. Ah, e por falar nisso, a pessoa que comentou a cor da ovelha de hoje tá aparecendo na tela. Eu acho que foi mais de uma, então eu coloquei aí na tela. Oh, o tapete preto fica legal. Ele fica mais roxo do que preto, né? Mas fica legal. Eu sei que vocês estão falando pra ficar com o que fica com uma mascarinha. Ele é o roxo. Ó, eu acho que é esse daqui. Ah, eu descobri. O que fica com aquela mascarinha ninja que vocês tanto querem é o cinza. Então todo mundo comenta pra colocar cinza se vocês quiserem. Daí vai ter. Pra gente quebrar Bedrock, vai usar TNT. Então eu vou ter que ir lá na farm buscar um pouco mais de pólvora que acabou, tá bom? Faltou o cachorrinho, faltou o cachorrinho. Calma, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Corre, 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 corre. Foi bem melhor. Tá, vamos lá. E eu tava olhando nos comentários, eu também ouvi que vocês querem os episódios de construção. Então eu tô pensando em deitar esse aqui, fazer um riozão. E aí, mano? E aí, mano? Galera, o cara aqui pegou o Jonas. Aí, devolve o Jonas, bobo. O Jonas vai ficar aqui, ó. Enfim, se vocês quiserem episódio de construção, dá uma comentada aí também que eu faço uns negócios legal. Aí, vamos lá pro Dend, né? Tá, pronto. Terminei de reparar todos os itens, então vamos indo pra casa. Todos que dá, né? Porque, tipo, sei lá, o machado não tem remendo, por exemplo, nem a espada. Meio que essa espada nem é tão boa, né? Nem vale a pena ainda. Bom, e pra quem não sabe, o mecanismo pra gente quebrar Bedrock é até que um pouco simples, né? É só coisinha de redstone, TNT, blá, blá, blá. Então, agora que a gente já reparou nossa armadura, a única coisa que eu preciso fazer é pegar a pólvora, que era o que tava faltando. Daí, com as pólvoras, a gente vai fazer as TNT, beleza? A gente tem areia guardada aqui e pronto, tem TNT pra fazer. Então vamos pegar aqui. Cadê a areia? Ela fica aqui. Pegar um pack de areia. Deixa eu ver. Pronto. Aqui já tem o suficiente pra fazer 16 TNTs. Eu acho que é o suficiente. Vamos buscar pólvora então. Antes da gente pegar TNT, vamos passar aqui rapidinho. Hoje é o vídeo de sexta-feira. Então só vai ter vídeo novo segunda. Então eu coloquei bastante pessoinha hoje e eu quero que todo mundo comente nesse vídeo pra segunda eu colocar muita pessoa, ok? Eu vou colocar muita pessoa segunda-feira e vai ter vídeo segunda, terça e por aí vai. Então eu quero todo mundo comentando muito pra ter muita pessoa, ok, galera? E também é muito importante lembrar que eu só vou colocar as pessoas que mandarem o canal pro amigo. Então você manda o canal pro amigo dele e comenta exemplo. Finge que eu sou o Delete. Ah, vim pelo LG. Eu só vou comentar pessoas que mandarem o canal pro amigo pra eles se comentarem assim, tá bom? Então se a gente ganhar muito inscrito, a gente coloca muita placa. Então manda o canal pros amigos, tá bom? Enfim, tivemos que estrear uma parede nova hoje. Hoje eu coloquei o Gustavo Lima e... Eu tenho um probleminha. Eu Gustavo Lima e a Ju, tá bom? Eu coloquei só 2 inscritos por causa que do último vídeo pra esse não teve muito tempo, então não teve como eu escolher inscritos novos, ok, galera? Então comentem aí e se você ainda não apareceu, continua comentando e manda o canal pra mim que uma hora você aparece, beleza? Não fica triste não. Já pros membros, eu tava colocando um membro só por vídeo, então hoje eu coloquei um pouquinho mais. Hoje eu coloquei o Jean, o Novak, o Kombei e o Grau é Oxigênio. Valeu por virar membro aí, galera. O print, você está na tela aí. E se você não é membro, não se esquece de virar, porque o vídeo que eu fiz a trollagem com o Deletinho está quase batendo 3 mil likes. E se ele bater, eu vou quebrar um chunk inteiro na mão, em live para membros, para depois virar um vídeo para os inscritos, um vídeo muito bom. Então, se você não é membro, vira membro aí, é só desconto, pô. Tu vai estar ajudando o canal, vai estar podendo ver a live de eu quebrando o chunk na mão. É muito bloco, é sério, eu tô com medo. Eu vou fazer tudo isso em live para vocês assistirem, conversando e tudo mais. Sem falar que vocês aparecem aqui na paredinha dos inscritos, né, galera? Ah, é top, né? Vamos pegar nossas pólvora lá, sabe como? Dando zoom aqui nessa lâmpada, quer ver? Aí, pronto, viu como é rapidinho? Agora a gente já vem aqui, pá, pega nossas pólvoras. Coitado do editor, as coisas que eu invento pra ele fazer, né? Estou no limite, Brasil. Tá bom, vamos pegar nossas pólvoras. Ué, tamo sem? Não tem pólvora aqui? Meu Deus do céu, vou ter que deixar a farm render um pouquinho. Tá, vamos lá, vamos deixar a farm rendendo um pouco. Opa! Oi, gatinho, tudo bom? Eu vou ficar aqui um pouquinho na farm, vou deixar ela rendendo e eu já volto, então.
Pronto. Passou 11 minutos. Vamos ver o que rendeu. 1, 2, 3, 4... Muito mais do que o suficiente. Caraca, essa farm é OP, na moral. Pra quem não sabe, vale muito a pena fazer ela em geral de tudo. Dá até redstone essa farm. Enfim, vamos voltar pra casa. Opa, nossa, essa piscina aqui é boa, hein? Vocês viram que chique? Eu entro na água, eu saio aqui, né? Eu sou uma pessoa muito avançada, sabe? Cadê? Deixa eu pegar uma tortinha que tá acabando. Guardar essas pólvora aqui. Nossa, a gente já tinha pólvora aqui. Você é retardado por acaso? Eu fui lá à toa. Sim, fiquei 10 minutos à toa. Fiquei porque a gente já tinha pólvora aqui. Ô, vida. Tá, vamos fazer esse TNT. Pronto, 16 TNTs. Essa farmininha é tão difícil de fazer. A gente vai precisar de uns trilho ativador. Um trilho. Esse aqui também. Detector, ativador. Normal. Um redstone. Vamos precisar de observador. De bloco de redstone. De tocha, talvez. De alavanca. Eu tenho comparador. Não, comparador, opção. Mais TNT que eu tenho aqui. Carrinha vai precisar. Aqui tem mais carrinho também, que eu achei que ia precisar de mais carrinho. Acho que a gente tem tudo que precisa. Aqui, escada, isso eu ia precisar. E enderpearl, pronto, acho que temos tudo. Obsidian pra fazer um portal, né, seria bom, né. É 10 pra fazer um portal? Ó, 2, daí precisa de 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. É 10, tá, acho que a gente tem tudo que precisa. Vamos pro Nether. Pronto, tamo aqui no Nether. Já vimos aqui em cima onde a gente matou o Wither no último episódio junto com o P. Pra quem não viu, passa no canal aí, tá muito bom. Quando a gente aperta F3, ele mostra as coordenadas, FPS e muita mais coisa, não mostra? E se você olhar pra cá, vai ter o Locating Block, ó. Altura 126, ali é altura 127. 127 é o máximo. Então, já que aqui é o máximo, a gente pode simplesmente fazer uma subida pra ele. Cadê as escadas que a gente trouxe? Eu trouxe duas escadas só? Porra, mas sou burro, hein? Realmente. Você bota uma escada aqui, uma outra aqui. Eu vou ter que colocar bloco porque eu fui burro, né? Mas era pra gente ver como subir aqui normalmente. Pronto, assim vai dar. Tá, agora é bem fácil. A gente vem aqui no bloco. É, outra hora eu arrumo isso aqui. A gente vem no bloco da altura 127. A gente vai segurar o W sem parar. E tá vendo quando a gente, ó. Tá vendo quando a gente mira num bloco que ele aparece uma bordinha em volta? Ó, na escada também. A escada é mais fácil de ver a bordinha, eu acho. Enfim, a gente vai vir até aqui, vai subir no topo e vai mirar bem aqui nesse meinho. Vai pegar uma enderpearl? Tacou. Bem nesse bloco aqui a gente tem que quebrar a bedrock, então. Deixa eu anotar aqui já. Pronto. Nossa, o mapa realmente não mudou nada em cima da bedrock. E aí, galera, beleza? Nossa, eu tô com uma cor. Minha armadura tá preta hoje, né? Fica um pouquinho escurinho. Combina com o Nether, né? Ficou legal. Enfim, agora eu vou fazer minhas preparações pra fazer engenhoca aqui. E daí eu já volto pra vocês pra explicar e mostrar como funciona, ok? Então, bora. Agora vamos por fases. Você pegando todos os itens que eu peguei, todos aqueles trilhos loucos, a primeira coisa que você tem que fazer é achar o norte. Aqui é o bloco que eu quero quebrar, então eu vou olhar pro norte. Ó, tem aqui, ó. Este, sul, oeste. E aqui é o norte. North, ali, ó. Olha pra ele. Coloca umas tochinhas pra marcar, beleza? Então você vem pra cá, ó. Olhando pro norte, vira pra trás e olhar pro sul. Vem no bloco da direita. Coloca uma redstone, coloca um trilho ativador, um trilho normal, trilho detector normal, ativador, coloca um trilho elétrico, dois blocos de redstone aqui, pra quem não entendeu, isso que a gente fez. Após isso, a gente vai ter que usar um pouco de obsidian, por essa eu não imaginava. Você vai ter que colocar uma obsidian aqui, outra aqui, vai colocar dois trilhos normais aqui, passa até aqui, né? Tá, você vai quebrar esse bloco, você vai colocar algum bloco temporário aqui. Eu não trouxe pistão? Meu Deus do céu, eu não trouxe pistão, galera. Ah, vou guardar meus itens e me matar. Na realidade, não, eu não vou me matar, não. Tô mais inteligente. Aham, sim. Aê, molequinha, que pensa, que pensa. Ok, eu vim parar aqui, eu não sei onde é aqui. Tá, eu vou tentar achar o caminho de casa. Tá, foi mais fácil do que eu achava, foi só andar pra um lado específico. Bom, cadê os pistão que eu não peguei aqui? Onde eu deixei os pistão? Tá, agora um pouquinho mais fácil. Cadê aquelas netherrack? Tô aqui. Faz uma escadinha com ela aqui ou com algum outro bloco que você tiver. Eu esqueci de trazer andame, agora não vale a pena ir atrás. Aqui você coloca trilho, trilho, bloco de redstone, bloco de redstone, trilho, trilho. Fácil, né? Bem fácil. Tá ficando assim pra quem tiver com dúvidas. Agora vem a primeira parte legal, a primeira explosão. Então a gente vai vir aqui, pegar um carrinho, uma única TNT, vai juntar os dois e a gente vai colocar o carrinho aqui. Tenta dar uma andadinha pra trás, né? Porque, né? Ó. E pronto. Se tudo der certo, ele explode essa redstone e a parte de baixo desses dois pistões. Agora ainda é fácil as coisas, não se preocupa. Agora, ó, lembrando que aqui é o norte, tá? Quebra tudo que sobrou, aqueles trilhos, as duas obsidianas, bloco de redstone e tal. E agora a gente vai vir aqui, ó. Lembra as pistões que a gente quebrou? Aqui, ó, aqui é o norte. O que era o chique piston era o da direita, esse daqui. Você bota outro chique piston aqui embaixo virado, aqui, ó, pra quem não entendeu. E a gente vai colocar um bloco de redstone aqui, ó. Não deu certo. A gente vai quebrar esse bloco aqui e vai por aqui. Ah, agora foi. Tá, agora que deu certo, esses daqui eles inverteram, percebeu? Tá, até agora tá tudo bem. Nossa, ainda bem que não deu errado. Eu pensei que ia ter que fazer tudo de novo. Meu Deus do céu. Tome cuidado quando for fazer. Ok, agora o próximo passo é ser aqui bem suave. A gente vai quebrar esse pistão aqui que ficou inteiro. Vai vir aqui com um bloco. Coloca um bloco aqui em cima. Pega uma alavanca. Eu fui buscar uma alavanca. Cadê ela? Ah, tá aqui. Bota a alavanca aqui. Ativa aqui. Quebra esse bloco de redstone. Pra quem tá com dúvidas, está ficando assim, ok?
Agora também seria poder quebrar este bloco aqui e esse trilho aqui de cima. Pronto. Novamente mostrando pra quem tiver com dúvida. Tá, a próxima parte é bem de boinha até também. Deixa eu pegar aqui umas coisas que eu trouxe aqui porque eu sabia que eu ia precisar em alguma hora. Tá, aqui a gente vai colocar um pistão com slime. Ele vai acender. Vai colocar bloco normal aqui. Não, bloco, desculpa, um bloco de slime aqui. Aqui a gente pode colocar um bloco normal. Vou colocar essa madeirinha porque eu achei ela bonita mesmo. Aqui a gente vai usar aquele esqueminha lá pra gente agachar. Que a gente vem aqui, ativa, desce. Tá, eu tô fazendo muito rápido, né? Colocou o pistão, ativou, botou um bloco de slime, uma madeira, a trapdoor. Vai usar a gente só pra baixar ela aqui. Quando vir aqui pra baixo, a gente vem bem aqui na pontinha e clica com o pistão sem slime pra ele ficar pra baixo, ok? Pode quebrar essa trapdoor porque ninguém ama ela. A última vez mostrando, a gente terminou praticamente. Só mostrando aqui pra quem tiver com dúvidas como está. É assim. Agora a coisa que tem que fazer: vim aqui, coloca um pistão normal. Ó, tá aqui esse quebrado aqui. Esse aqui tá quebrado também embaixo. E tá aqui normal. A gente coloca um bloco sólido aqui. Eu vou colocar madeira. E agora, quando a gente apertar essa alavanca, vai ter quebrado a bedrock. E se você tá gostando desse vídeo e quer mais vídeos assim, diferentes, deixa o like. É muito importante pra ele sair. E se inscreve no canal. Não esquece de mandar pra um amigo pra você aparecer no cantinho dos inscritos. Enfim, vamos ativar aqui e vamos ver se vai quebrar. Deixa eu só tirar as coisas que inventaram pra facilitar a vida. E... ó, eu acho que foi. Vamos ver. Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui, aqui e aqui. Vocês são curiosos, né? Tá, tá, tá. Então, fim e... foi! Eu tava com medo de não ir. Pronto, ó. Bem aqui naquele lugar que a gente fez a escadinha. Agora só fazer uma escada melhor e tamo em volta pra casa. Meu Deus do céu. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. É nóis e tchau!